Olha só, gente, o aspersorzinho dele ali, ó. E é água de bica, né? Vem lá de cima, né? Água de mina. De mina. Olha que belezinha, ó. E vai que vai. E molha bem mesmo, hein? Ah, é. Tem terra. Tem esterco. Tem tudo. E a gente se mergulha. Só falta a coragem mesmo de fazer, né? É. Então, a coragem já chegou. Vamos. Graças a Deus. Graças a Deus. Saúde, né? Tem saúde, que é importante. Aí, ó, esse portão que tinha ganhado tava encostado. Falei, não, para aí, que eu vou ajeitar aí. Ó. Aí deu certinho. Colocou o portão aí. Graças a Deus, né? Tão bom, gente. Deu pra aguar mais depressa, eu faço assim, ó. Eu viro ele assim, ó. Sim, tá certo. É. Que, bom, se bem também que se você largar no lugar só, ele só vai encharcar só aquele lugar, né? Só no lugar. Aí eu vou pra lá, eu enrosco naquele gancho lá, ó, o canto. Larga lá. Aí eu quebro, eu enrosco lá. Tem até um pé de arruda, Cícero? Tem. Então, eu tinha visto o pé de arruda na hora que eu gravei o tomate ali, ó. Eu não tenho, Olipim. Perdi, Olipim. Perdi a arruda. Ai, Madalena tem em casa, tinha trazido. Então, a minha sogra me deu uma mudinha pra mim. Até eu hoje eu tenho uma coisa pra te mostrar. Você tem? Tem. Vamos ver o que que é. É. Tá onde isso daí? Ah, primeiro você vai ver. Mas tudo bem, mas onde é que tá? Você vai ver primeiro. Tá na sua casa? Tá na sua casa? É. Tá não? O canivetinho não é. Ah, não é o canivetinho não? O canivetinho eu vou ver depois. Então, é o que que é? Um animal? Deixa eu ver ali. É um cavalo? As plantas. Uma caixa de abelha? É um pato? Galinha? Você mostrou? Cachorro? A flor de maré? Rapaz, que você tá aprontando aí, hein, Liel? Essa água aqui é abençoada, assim. Só água pra três casas de mina, de um cano só, hein? Que casa coisa, do Eduardo, a casa minha, a casa da tarde, ainda igual a horta deles também. Que beleza, né? Eles fizeram horta lá embaixo? Fizeram lá, fizeram nesse também. Vou cada um fez uma hortinha. Que beleza, né? Essa daqui, ó. A minha nora trouxe pra mim. Ela foi na Puiuna e comprou. Tava de flor, coisa mais linda do mundo. Agora ela soltou uma folha e acho que vai soltar outro broto. Pra soltar. É verdade, tá nascendo aqui, ó. É. Parece aquela uma que eu ganhei, né? Parece. Ela é roxa e branca. Olha lá, se é essa daqui tá bonita. Essa é a flor de maio, né? A flor de maio. Tá linda mesmo, Sandra. Dá pra você tirar a muda dela. Dá. Facinho, facinho. Mas que agora não é bom. Não, né? Enquanto tá de florada não é bom, não. Não é bom, não vou tirar. Mas se bem que ela me deu uma. Madalena, aquela uma que a senhora te deu... Porque essa daqui... Tá viva, né? Trouxe pra mim. Qual? Aquela que te deu que tinha ali atrás da casa, que você levou pra casa e plantou e ficou linda. Batatinha. É, orquídea da terra. Orquídea da terra, Madalena. Ela dá uma folha roxa. Ela dá uma folha, a hora que ela dá uma flor, ela morre as folhas. Tá linda ela. Vai morrer. Vai acabar a folha dela. Aí vai sair a flor. Foi mais linda. Engraçado, né, Adélia? Você falou pra nós, nós levamos, plantamos, ela pegou, tá linda, linda. Então, falta só morrer agora. Quando ela morrer, vem a flor. Aí vem a flor. Aí vem brotando a flor dentro da terra. Aqui pra você ver, essa aqui é, ela tá acabando de morrer. Vai morrer a folha e vai nascer só a flor. É, essa aqui é, ela tá morrendo. Então, tá morrendo, tá secando. É, daí aí você tem a impressão que morreu, né? Morreu. Daí a florzinha sai. Mas, gente... Como Deus. Eu tenho mais outra coisa pra te mostrar. Então, já são duas coisas pra me mostrar. Fora o canivete. Não. Uma coisa, duas coisas, mais uma e mais uma. Quatro. Então, já são quatro. Nossa, então é muita coisa, hein? Onde que ele vai arrumar, hein? Vai dar um jeito. Tati, você vai ter que... Tati, não. É... Camila, você vai ter que seguir... Hein? Eu vou querer ver essas coisas, tudo que você tá me prometendo aí. Quatro coisas, hein? É. Né? Ainda mais uma coisa. Cinco? Mais uma? Cinco? Mas o que é isso? Ixi, bebê. O que você tá arrumando pra... O que você tá arrumando pra mim? Pra mim ver com você, Ariel? Primeiro, você vai ver. Bom, quer ver agora? Não, a hora que eu for embora. Nossa, você vai embora? Uhum. Então tá joia. Balanço. Não, vó, primeiro eu vou mostrar os tomatinhos. Vem. Então vamos lá, uma coisa é o tomatinho. Ah, vou mostrar os tomates lá do seu lado. Primeiro é os tomates. Lá vi as muitas tomates no Brandão lá. Isso aqui é pimenta? Menininha esperta que saiu, né? Vamos lá então, Ariel. Dá pra pôr essa molinha aqui em alguma coisa? Dá ou se dá? Dá sim. Dá. Vamos lá então, Ariel. Não, oi, moça bonita. A sua o que tá lá? Sua biqueta? Uhum. A sua biqueta tá lá, meu bem. Deixa eu ver a sua biqueta. Cadê a sua biqueta? A minha biqueta? Deixa eu ver a biqueta dela. Sim.
bicicleta. Olha lá a bicicleta dela. Tudo bom, moça linda? Bem. Deus abençoe, querida. Mãe, oi. Olha. Filma andando. Força. Força. Força, moça bonita. Vamos, força. Força. Força na perna. Força na perna. Força na perna. Pablo, você ainda tá aprendendo. Tá aprendendo, meu bem. Ela foi lá me chamar para poder mostrar a biqueta. Ela vai para trás, né? Nem eu, ela vai para trás também. É, mas ela, quando ela pegar o jeito, daí ela vai. Tá muito quente. E agora não vou andar mais, tá bom? Então, mostra pro tio Cícero o balanço. Cadê seu balanço? Mãe, preocupado com você. Pô, tem que passar uma borracha, né? Vem, esqueci. Eu gravo. Aí, você pode pôr uma muda de cebola lá no homem ainda. Plantar hoje, né? Pensa na cebola que vai dar bonito, né? Aqui, tamanho. Jesus. Tem que cortar ela e plantar aqui. É. Cícero. Oi? Vem aqui. Vou lá já. Aí, eu quero arrancar uma moita, falei, tá? Agora que nem eu gosto de mim. Abaixa pra mim. Devagarinho. Não tem não, viu, Léo? Cuidado com a Gabi, viu? Devagarzinho, que a Gabi tá lá. Olha lá, ó. Não. Pagarina, Léo. Avô, bonitinho. Ele machuca e avança, não? Acho que não alcança, não. Alcança nela? Não. Tá dando desencontro. Nossa senhora. É, entendi o que você falou. Entendi. Agora que eu entendi. As perninhas que pode pegar, né? É. Mas então é só as pernas também, porque o corpo não pega, não. Não, não. É bater pé com terra. Ah, meu filho. É. Pode ir, mano. Eriel, capricha. Vai devagar pra você não pegar nas perninhas dela. Vai devagar, senão você acerta aí, ó. Tá bom? Vai. Ah, o balancinho do vídeo. Devagar. Mas costuma fazer isso mesmo. Gente, o que é um simples balanço pra uma criança na roça, né? Aliás, não é só na roça não, qualquer lugar, né? Qualquer lugar, balanço, até eu que sou um cavalão e eu gosto. Fazer um balanço pra ir em outro lugar, Cícero, tá muito ruim aqui. Eu vi a casinha pra ele, certo? Sei. Aí inventaram balanço na casinha. Entendi, pra eles poderem brincar, você fez uma sombra, né? Entendi que é rolo. Opa! Devagarinho. Olha o outro, olha o outro. Segura, Vivi. Devagarinho, eu tô segurando o C pra não bater lá. Não cai lá embaixo também, né? As pessoas caem lá embaixo. Devagarinho, Léo. Você precisa ver a cara dele. Deixa eu ver pro lado lá. Mãe, sorte as costas, tem que balançar sozinho. Deixa eu ver a cara de felicidade dele. É uma cacória fininha, tá aí. Balança? Balança? E aí, Davi? Gostoso? Segura. A carinha dele. Não, não vou voar. Sair não. Você cai aqui. Sim, ela não quer que segure, olha. Ela não quer? Pera aí, já. Gabi, licencinha, tá bom, chega. Quem fez esse balanço pra você? Vovô. Quem fez o balanço pra você? O tio. O tio que fez? Não foi o vovô, não? Não foi. Não foi. Mas que cabecinha dela, lembrou certinho. Foi o meu pai. Foi o tio que fez. A casinha. Foi o meu que fez, né, meu pai? A casinha foi eu que fiz pra brincar aí. Que bom, né? Assim eles podem ficar numa sombra, né? O balanço que acaba de balançar no forte. Devagarinho, Léo. Vai voar, Gabi. A Cici machuca. Gabi. Ô, Gabi. Então conta pro Cícero como é que tirou com o lanchão. O nome dele, como é que ele chama? Fala Elvis Presley. Elvis. Elvis Presley. Agora... Coisa mais linda. Gabi, agora vai. Gabi. Nossa, aí e se precisar da tomadinha aqui, ó. Pois é, ó, eu ligo direto. Nossa, se tivesse... Eu tenho algumas tomadas externas. Eu tô guardando pra nenhuma, mas eu vou arrumar umas
externa. Aqui você não tem fio puxado, mas ali a extensão ali. Ali então, mas eu falo assim, deixa fixo. Ah, eu tenho aquela de deixar fixo. Você, você é parafuso pro lado de fora, aquela caixinha branca. Ah, sei. O que você tá inventando aí, Ariel? Tem isso aqui. O que você tá mexendo? Tá com o motor velho. Hum? Ah, Madalena. Tá com o motor velho. Tá esse motor aí é do quê? É o motor. Não, esse aqui, ó. Ah, esse aí eu não sei não, velho. Aguação. De aguá? De aguá é moer trato pra criação. É. Tá, tá passando energia aí? Tá. Só girei, velho. Tem que pegar a mão, hein? Tá claro, pra lá, pra cá? Tanto faz. Quase. Cuidado com o dedo aqui, ó. Aí, ó. Tá bem preso aqui. Cara, tá bem preso? Tá. Tá. Você pega o seu irmão e vem aqui, né? Isso. Esse sentido. Aqui não, né? Aqui eu tava pra cá. Que legal. Olha só. Ah, tem a regular certinho, hein? Eu tô meio formoso, vem sobre dentro. Não vem nada, vem. Ficou depois, vem, vem. Que belezinha, né? O motor aí tá... Ah, é? Eu acho que é o, a bobina dele tá ruim. Ah, mas então se a bobina estiver ruim, ele vai parar mesmo. É. E, o senhor viu que tem que virar aí com a mão? Ah, mas tá direto, né? Tá direto. Por isso. Ele gira demais. Esse aqui já tem que servir porque é lá, ó. Aquele pro senhor viu, ó. Ele é um cavalo. Um quarto? Um quarto. Um cavalo, né? É. Um cavalo. Liga esse motor velho. Ai, esse aí dá trabalho. Nossa, que belezinha, vamos dar de volta. Ó. Nossa, tá lá. Liga esse motor velho. Esse aí dá trabalho, filho. Aí, pessoal, eu tenho que fechar aqui pra me montar as coisas. Ah, aqui. Sim, sem dúvida. É. Motor, né? Devagar, né? Ah, tem que ir devagar. Não dá trabalho dentro pra mim também. Eu trabalho na roça. Vocês estão mexendo com o que agora? Tô plantando tomate. Ah, tomate. Plantamos 5.300 gurubim. Olha que beleza. Ali, ó. Hoje eu joguei cobertura, já aguei pra derreter cobertura. Tá ali, ó. Põe no rolo lá pra você ver. Aí passou uma chuva que ainda enterrou um tanto ainda. Aí passou uma chuva pedra aqui, ó. Foi? A sorte, graças a Deus, não pegou. Que bom, né? Passou uma nuvem sarrento aqui, ó. Lá tá mandando muita gente, perdeu as coisas. Perdeu muito, foi lá em... Perdeu planta, perdeu... Foi domingo isso? Foi, ó. Foi domingo mesmo. Acho que foi a mesma chuva que passou lá. Real, faz isso não. Guarda aí a manivela. Deixa aí, que senão você quebra as coisas aí. Então deixa aí. Então joga fora esse motor. Não, não pode jogar fora. Não, se não prestar, joga fora. Aqui, bem. Ariel, você tá querendo jogar fora esse motor por quê? Ele é ruim de ligar porque tá tudo certinho aqui. Presta uma acelerada no último. Mas então, mas por que você não liga ele então? Problema. Ah. Tem que pegar o alicate de pressão. Aí, agora sim, agora você adivinhou. Rodar. Agora o negócio vai pra frente. O alicate de pressão pra segurar a borboleta. Como é que você quer que roda sem a borboleta? Tá travado. Como é que sabe? Só no alicate de pressão. Deixa eu pegar lá então. Nossa, gordo. Onde que tava? Tá lá dentro do... Gente, é o seguinte, ó. Dentro ele ficou nervoso que ele não conseguiu mexer no motor. Começou a falar que o motor não presta. Esse motor não presta. Joga fora. Joga fora. E falou bravo, né? Já, esse aqui não presta, joga fora. Isso, aí ele veio aqui, ó, catou a ferramenta ali. Porque ele é assim, ele quer fazer a coisa funcionar do jeito dele. E quer ver se funciona. E o que tá faltando fazer nisso daí? É bom pegar. É só pegar o alicate, parece um pouquinho. Porque não tem borboleta pra puxar, né? Ele é curioso, né? Não, ele é curioso. E vê tudo que a gente faz. Olha. Vê tudo. Mas é assim que a pessoa aprende, né? É. O que você podia substituir no lugar do alicate de pressão aí? Aqui tinha que fazer até uma borboletinha, certo? Que aí quebrou aqui, ó. Aí só erga a travinha assim, roda, gira ele e pega. Agora eu uso o alicate de pressão que ergue. Entendi. Meu Deus do céu. Pega o alicate de pressão pra ele aí, Sandra. Ele quer ver, então deixa.
E é bom essas coisas, que vai ele vai, bom, ele vai se formando, né? É. Vai tendo prazer no que ele faz, né? Ele é. Presta atenção em tudo que a gente faz. Ele é muito esperto. Deixa ele voltar. Tá vindo ali, Chave. Tá vindo. Perto aí que eu ligo. Onde você vai pôr esse alicate? Aqui, né? É, tem que ser aí, né? Deixa eu arrumar pra você então. Mas você não vai conseguir ligar aí, que ele é forte demais. Vou. Não consegue. Consigo. Tem certeza? Tem. Então tá. Mas ele é forte. Não é perigoso, pronto. Não. Tá ele. Pronto. Não é perigoso, não? Não. Vai. E daqui? Entra ou entra? Olha a boca, hein? Escapar a manivela, viu? Não ele consegue? Tá respirando, Eliel. Olha aí, respirando, ó. Segura ele lá, vai, vai, vai. Roda aí, que eu vou travar aqui agora, que venha. Não pega, se não já. Deixa eu vou tentar. Então tá. Força, né? Não, mas deixa eu mesmo segurar aí, que senão você não consegue, filho. É, não, deixa eu mesmo seguro pra você aí, senão é perigoso. Fica no ar. Fala uma coisa, você falou que queria jogar fora esse motor porque não prestava, e agora? Não, é pra você ver, até o avô fez aí pegar, como é que... Não, e agora? Fala pra mim, e agora? Agora ficou bom. Não, mas você não falou que ia jogar fora, que não prestava? Agora ficou bom. Agora ficou bom. Você falou que ia jogar fora, porque não prestava, joga esse negócio fora. Mas por quê? Ficou bom? Eu fui lá, César, eu comprei do homem lá, certo? Eu ia montar um goteiro pra minha água automática. Sei. Mas aí eu pensei, água com goteiro já é mais ruim, eu tenho que aguar por cima. Mas nós levemos, testemos, deu certo. Ô Madalena, então já a sua batata, bem? É, deu uma boa. É, tá ao dente, né, bem? Tá ao dente. Do jeito que eu gosto. E essa outra aí do lado? Gostosa, não tá? Tá. Eu também já comi. Ó. Mas isso aí não é cenoura, não? Cenoura. Ô Adélio, oi. Me explica isso aqui. Batata doce. Batata doce é amarelinha? É. Cor de abóbora, meia abóbora. Ah, pai, que cor bonita, não. Ela tem um uso específico? Ah, esse aí se faz doce dela, né? Não é de fazer marrom glacê? É. Ah, gente, olha só que nós estamos apreciando aqui, ó. Uma batata doce de cor abóbora, mas logicamente é uma batata doce de fazer doce, que é o marrom glacê. Quer dizer, na verdade, o marrom glacê, a gente fala marrom glacê, mas o marrom glacê da batata... Da batata ela... É marrom abóbora. E o pior é que é gostosa, né? Oh, se é. Né? É. Uhum. Vou comer um pedaço dela. Se ou melhor, deixar, vou comer um pedaço. Ah, se deixar. Se deixar. Oh, tem mais lá, né? Tá bom, né? Deixa eu pedir meu cartão emprestado, viu? Vou te mostrar também. É, mãe. Vou comer também lá. Olha o bom de viver na roça. É isso aqui também, ó. Arranca logo um cacho, né, Ariel? Uhum. Arranca logo um cacho. Você gosta de comer banana? Gosto. E batata? Se deixar, você come um cacho inteiro? Não. Não, né? Tá certo. Eu gosto inteiro com gato, quer ver? Olha
Um caixa inteiro com casca, não? Mas se deixar o caixa... Mas se deixar você, você dormindo e eu acordar, a hora que der vontade de comer... Já era? Eu já pego tudo uma vez que já descasco e já como. Pega a casca e já como. Tá comendo batata doce, minha princesa? Você vai cair daí, Davi. Tá comendo batata doce? Cadê aquela batata doce lá com cara de cenoura? Aqui. Que gostoso! Que gostoso! Tá gorda aquela, filha. Acho que se tiver até mais lá dentro. Você não tem mais nada pra buscar? Gostou? Mas você não mostrou pra você um coisa, negócio de serra? Cadê? O que que é? Uma motosserra. Pra mim? Agora, hein? Espera eu comer aí, já que tem lavel. Tá joia. Olha lá, oferece pro Cícero lá. Ô, Davi. Oferece pro Cícero, pergunta pra você, quer? O que você tá chupando aí, Davi? Limão, né? Chupa, manda ver isso aí, chupa. Tira a mão, deixa ele só. Gente, olha. Não, obrigado, obrigado. Por enquanto, obrigado. Chupando limão como se fosse uma laranja. Tem cara ruim, né? Gostoso, Davi? Gostoso? Limão, Davi. Gente do céu, que coisa boa. Essa aqui me enxerga com a banana na mão, pessoal. Sabe o que ela falou pra mim? Abre pra mim. Abre pra mim. Pra mim abrir a banana. Aí eu abri a banana e tá comendo. Ei, vida boa, né? Pega esse limão fora, Davi. Tá me dando arrepio. Só de não se chupar isso aqui. Nossa, linda. Né? Já não pode ter mais laranja. Chega. Olha, coisa boa, né? Nossa, olha. Não briga. Nossa. O que é isso? Oi, meu bem. O que tem? Esse aqui. É a alça, pra segurar assim, colocar a mão assim, ó. Colocar a mão aqui, ó. Tá bom? Vai pegar de novo com essa arte. Coisa linda. Ela perguntou pra mim assim, o que que é isso? Eu falei, é uma chupadora. Você vai tirar foto de quem? Ele adora a foto. Deixa ele chupar. Vai tirar foto de quem? Menina bonita. Ariel, deixa eu mostrar ele lá. Gente, ó. Não é que foi, não foi combinado não, viu? Não é a mãe que tá fazendo isso não. Fala o que ele tá comendo agora. Cebola. Comendo cebola. Agora você vê que coisa, hein? Igualzinha, acho que é a Helena que fazia isso. É a Helena, cebola, Helena, a minha neta fazia isso também. Limão. Tem a mãe de cebola. Quer cebola? A minha neta fazia isso. Não é dessas coisas que ele vai gostar. Vai fazer uma cebola pra ele, tentar com limão. O que ele tá comendo aí, linda? O que tá comendo aí? Hein? Tirou dele, ó. Tirou dele, ó. Ó, come cebola, vai. Tira dele. Tira dele. Mamãe do morro. Vai pesar? Que coisa, não? Faz sim cuidar dele, né, bem? Deixa ele mastigar a cebola. Que comida não come. O que você, Ariel, quer? Tá me cutucando aqui. Hein? Segura, né? Segura e vem com força, rapaz. Vem pra cá, ó. O que você vai fazer com isso aí? Hã? Mas tem um homem, né? É. Ah, pera aí, mas onde você vai com isso aí? É, pessoal, vão chamar nós de doida aqui agora, viu? Vão falar que nós somos doida. Aí, tá bom aí. Olha aí, deixa eu ver se não se você faz. Deixa eu arrumar pra você primeiro então. Tá bom? Tá. Vai deixar a senhora segurar pra mim que eu vou comer. Tá bom. O que o vovô fez aí agora? Você sabe o que o vovô fez aí? O vovô fez aqui? Vou pôr o gasolina? É. Vai. Olha o pezinho dele onde é que tá. Vai. Olha o pezinho onde é que tá, ó. Deixa eu ligar a primeira vez aqui. Olha aí, que...
Depois você liga. Uhum. É cheio de segredo. Ele já tá querendo pegar aquela tábua ali pra cortar, pessoal, ó. Já vem na tábua aqui que ele quer cortar essa tábua aqui, ó. É pra cortar? Não, não vai cortar essa tábua não, só pra ligar, só. Deixa lá meu banco de me sentar, deixa lá meu banco. Então vem ligar aqui. Agora é a vez de você ligar. Agora você vai ligar direitinho. Vai. Então pega ela agora. Não acelera muito. Pra baixo. Aí. Pronto, aí, ó. Matou o gosto? Matou a vontade? Você é forte, hein? Rapaz, você é um menino forte, hein? Agora, meu companheiro, ficar esperto com isso aí, hein? Ficar esperto com isso aí. Porque, agora ele aprendeu o jeito. Deixar isso bem guardado, hein? Depois você? Depois é minha vez. É você também, meu bem? Vai lá, vai ligar lá, vai. Puxa por aí, corda, por vai. Aí vocês veem, gente, como é que é a criação, hein? Hoje. Oh, meu papai do céu. Agora, pega lá e puxa. Puxa com força, com força. Vai. Vai, meu bem, puxa com força. Não consegue? Oh, mas não tem dinheiro no mundo que paga esses momentos aqui na minha vida, viu? É assim, ó. Nem liga. Não, nem esquenta a cabeça, não. Davi, não tem medo, tá? Vai, Davi. Ô, Davi, liga lá, liga. Vai lá ligar, vai. Davi, você consegue, Davi? Vai. Vai, Davi, puxa. Puxa, Davi, puxa. Puxa, Davi. Puxa, sim. Deixa ela ensinar ele, deixa ela ensinar que ela sabe. Vai, pega lá, puxa, Davi. Puxa. Aê, agora sai daqui de novo. Ô, gente do céu, meu Deus do céu. Pera aí, deixa eu pegar, Gabi. Isso. Ela tá ensinando ele, ela tá ensinando. Aê, Davi. Ô, meu amigo, será que isso aí sem gasolina, sei lá o quê, porque agora a coisa vai pegar, hein? Agora a mulher cortando madeira, a menina cortando madeira. Você corta? Tá, a Tati corta? A Tati corta. Então fala lá pra vocês, sim. A Tati é a morena lá de baixo, né? Eu mostro lá pra vocês, fala M, né? Aqui vocês, assim, aqui, dá licença. Vai, M, vai. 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 Vai, faz ele funcionar, vai. Vai, vai. Vai. Meu Deus do céu, mano. Ai, esqueci do lado. Então vai, vai aqui, M, vai. Agora eu vou falar a verdade, hein? Vai dar um tal de derrubar por aqui agora que não vai ser fácil. Vai, não deixa ele ali, ó. Você vê que coisa, a diferença que é a vida na roça é diferente da cidade, né? Meu Deus do céu, quando que na cidade um pai pega um avô, pega uma máquina dessa, pô, pra ensinar uma criança a mexer? Não ensina, não. Aí, ó, aqui eu vou tomar desejo. Vou levar embora. Deixa ele molhar aqui. Ele ficou bravo, ele não gostou, então não. Então vai assim, vai. Quer que eu te derrubo? Vai. Vai, vai. Oi, oi, meu bem, oi. Vou levar embora. Ele não quer deixar você sentar aí? É meu lugar. Não, Ariel, mas ela é menininha, você tem que dar chance pra ela, Ariel. Então fala assim, Vai lá mostrar os bebezinhos pro Cícero. Ariel. Ela é a menininha. Oi, Ariel, ela é a menininha, ela merece. Pera, deixa eu filmar ela. Vai, meu bem, vai, balança. Eu vou sentar sozinha, vai. O quê? Tá pensando o quê, Madalena? E lá vai, vamos ó. Vamos lá aguardar, então. De que jeito que você gosta que a tia faz cega, Gabi? Olha só, ó. Assim, ó. Você vê, assim, ó, o jeito que ela gosta. Vamos aguardar, vamos. Olha, Cícero, ó.
Vamos lá guardar. Nossa, vamos. Ó, ela falou pra mim assim, eu vou relar o pé na teia. Olha lá, quase rela. Ah, certo, vou parar a teia ali, senão. Hã? A galinha entrou ali, a galinha é boa, vou na teia ali. Agora tá bom, agora tá bom. Ah, que bom que você viu, né? Entrou no voo na tábua. Que bom que você viu, né? Agora você já sabe que vai ter que proteger ali, ó. Ali por baixo, entrou ali, ó. Aquela garnizeta tá lá dentro, não dá pra poder ver fácil não, porque a tela não deixa. Ela abaixou bem aí pra fazer isso, né? Ela abaixou ali, ó. Olha naquele cantinho ali, passou pra dentro, ó. Só pôr um pau ali. É. Aquela pretinha lá, ó. Aquela pretinha espertinha lá, ó. Malandra, ela. É. Ah, tá tão escuro. Vai, bebezinho. Espera, ali, ó. Espera só um minutinho aí. Pera aí. Cadê? Deixa eu filmar aquela galinhazinha ali. Cadê ela? Tá ali. Cadê ela? Cadê? Essa aqui, ó. Essa espertinha aqui, ó. Ó, essa daqui, ó. Vazou por baixo lá e foi pra horta comer as alfaces.